E aí galera, beleza? Pessoal, eu tô aqui com a minha Honda Titan 150. Galera, eu fiz vários vídeos mostrando a vocês aí sobre a moto não tá dando partida, né? Não tá acendendo a lampinha aqui do painel, que era para vocês verificar aqui o fusíveis que tem aqui na bateria da moto, que fica do lado da bateria, e também o fusível que fica aqui do relé de partida, tá? Verifica esses fusíveis, né, por causa da lampinha. E esse vídeo, galera, vai ser o seguinte: observa que minha moto aqui, ó, buzina funciona normal, então tem carga, né, a bateria está carregada, mas quando você vai dar a partida aqui, ó, a moto não dá partida, pessoal. Olha aí, ó, eu vou mostrar aqui para vocês uma coisinha simples que está acontecendo com essa moto, que às vezes vocês mexem na parte elétrica toda e não resolve. Galera, como eu sou uma pessoa, vamos dizer, curioso, então a primeira coisa, galera, que eu começo a verificar quando acontece esse tipo de situação aqui, a moto não funciona no start, sendo que a bateria está boa, tá funcionando aqui o neutro tudo certinho. A primeira coisa, galera, é vocês acompanhar esse fiozinho aqui do botãozinho do start e vir até esta tomadinha que tem aqui, ó. E geralmente essa tomadinha ela dá aqui um zinabre e ele acaba não fechando o contato quando vocês apertam aqui o botãozinho do start. Aqui, galera, eu apenas dei só uma mexida e ela voltou a pegar. Eu vou mostrar para vocês como aqui está com mau contato. Vamos ver, eu futuquei ali, vamos ver se ela vai pegar agora. Ó, a moto funcionou. Deixa eu mexer aqui para ver se ela vai parar de funcionar. Vou botar na posição aqui. Vamos ver. Ó, galera, aqui, ó. Ó. Tá vendo? Tô batendo no start e a moto ela não pega, ó, de jeito nenhum. Vou dar uma mexida aqui de novo, puxar ele aqui, ó. Você vê como é que uma coisinha bobeira, uma coisinha simples, galera, simples. E às vezes vocês perdem um tempão aí, esperar a gente que tá na oficina, terminar o serviço para depois estar mexendo na moto, ó. Ó, vamos ver agora. Ó. Tá vendo? Ligar de novo. Prontinho, galera. Então essa aqui é uma dica que eu deixo para vocês. Ligou a chave aqui, acendeu o painel, deu a buzina, viu que a buzina está funcionando bem forte, então a bateria está carregada. Vocês vêm aqui nesse fiozinho aqui do botãozinho do start e verifica essa tomadinha que tem aqui, que às vezes pode acontecer que não está conectado certinho os fios por causa de água que bate aqui, né? Acaba dando um zinabre, tá? Então verifica isso daqui, que eu tenho certeza que pode estar, né, acontecendo isso aí com a moto de vocês e ela não acabar funcionando na partida. Valeu? Quem gostou do vídeo aí, pessoal, deixa um like, se inscreva no canal. Forte abraço a todos e até mais.